Thank you.
esse é o Mundo Rock, eu sou Enio Magalhães. Mundo Rock é que acontece também online, TV, SPL. De segundas-feiras, a partir de fevereiro, estamos de volta com o programa Mundo Rock online. Esse é o Mundo Rock com Pink Floyd, daqui a pouco Eric Presley para vocês aqui fazendo o tributo a Elvis. Mais